Olá, boa noite. Boa noite. Casos de disfunções na arcada dentária têm crescido nos consultórios odontológicos do país. Em geral, fatores psicológicos como estresse, ansiedade e depressão estão ligados ao surgimento ou agravamento destes problemas. A Paloma sentiu o estresse e a ansiedade afetarem o psicológico e a mordida dela. Com toda a incerteza provocada pela pandemia, ela viu intensificar as dores no músculo do rosto e no maxilar. Chegou ao ponto de não conseguir mais fechar a mordida. Aí, ela procurou um profissional. Eu sempre tive um creque aqui dos dois lados, principalmente quando eu ia comer alguma coisa, desde a adolescência eu senti um estalo aqui, né? Então, no começo da pandemia, isso começou a piorar e até que eu não conseguia comer. Começou a doer muito, muito aqui nesse ossinho. E eu falei, bom, preciso procurar um dentista, um ortodontista, né, que era mais especialista nisso. E até que chegou um dia que a minha mordida não encaixou, sabe? Saiu do lugar, como se meus dentes tivessem feito isso. Eu falei, meu Deus, e agora? E aí, encontrei um ortodontista que me indicou a plaquinha, porque ele explicou, à noite, quando você vai dormir, você está apertando, você tem bruxismo, você morde tanto, tão apertado. No meu caso, eu não cheguei a desgastar os dentes, mas ele disse que eu apertava muito a mordida, porque eu tinha estresse, ansiedade, e com a pandemia, inclusive, isso piorou. Casos como o da Paloma se tornaram mais comuns nos últimos anos, segundo a Sociedade Brasileira de Odontologia. O bruxismo é uma disfunção que provoca atividade muscular repetitiva. Isso pode ocorrer durante o dia ou à noite enquanto o paciente dorme. Em muitos casos do bruxismo do sono, os especialistas recomendam o uso de uma placa moldada na arcada dentária do paciente. E intervenções como esta têm sido cada vez mais comuns, segundo a Sociedade Brasileira de Odontologia. As visitas periódicas ao dentista e a atenção aos sintomas desde o início são fundamentais para evitar o agravamento das disfunções temporomandibulares, além de problemas mais graves como fratura ou desgaste dentário. Com a pandemia, aumentou o estresse e a ansiedade das pessoas. E muitas delas adquiriram o hábito de ranger e apertar os dentes. Esse hábito é mais comumente chamado de bruxismo, onde a pessoa aperta os dentes ou range os dentes inconscientemente. Isso pode acarretar vários problemas de saúde, como dores de cabeça, dores na face e principalmente na saúde bucal, onde pode ocorrer fratura de restaurações, fratura de dentes e até mesmo perda dentária. Uma vez identificados esses primeiros sintomas, que são as dores de cabeça e dor na face, é preciso procurar um profissional, um dentista, para que ele possa identificar o problema e, uma vez identificado, tratá-lo. Então, algumas formas de identificar o problema, hoje contamos com o scanner intraoral. Com o escaneamento digital, conseguimos identificar pontos de contatos, pontos de desgaste nos dentes e, consequentemente, a gente aderir a um plano de tratamento adequado para o paciente. Hoje podemos fazer a aplicação de Botox para diminuir a tensão da musculatura e evitar esse apertamento ou ranger dos dentes, e também a confecção de uma placa miorrelaxante, que seria como um protetor para o paciente usar durante a noite, quando o paciente dorme, e evitar esse desgaste e também a possível fratura dentária. Feito isso, o paciente também tem que tentar ter uma noite mais tranquila, tentar dormir mais calmo, para que emocionalmente ele possa ficar mais tranquilo e evitar essa disfunção. Especialistas comentam que para manter ou buscar a calma, atividades como meditação, yoga e a prática de exercícios físicos podem auxiliar muito,